farinha para ela. Tá calor, né? Não hoje aqui, a gente tá nesse paraíso, na Mata Atlântica, no Vale do Ribeira. Então aqui hoje não tá tão quente como esses dias que a gente tá passando sem chuva. Qual a alternativa para você deixar sua planta mais feliz, seja no canteiro ou no vaso? É caprichar naquela cobertura orgânica, em vez de usar pedra ou deixar a terra aparente ou nua, né? Aquela terra sem nada por cima. Diferente do que a gente vê aqui no chão, vou pedir para o Ralf mostrar o chão daqui, bem orgânico, que é o que as plantas mais gostam e é o que eu vou te ensinar daqui a pouquinho. Eu sou o Randall, sou jardineiro e sou também o seu professor de jardinagem online. A dica agora é para você caprichar na cobertura do vaso, né, do solo. Como alternativa, por exemplo, muita gente gosta de usar pedra, seixo branco, seixo de rio. Não tem problema, você pode usar. Mas você viu que a gente acabou de mostrar esse solo bem orgânico, bem úmido e natural? A pedra já não faz essa função. Então, a gente poderia usar casca de pinos, que é vendida em embalagens pequenas, médias ou até grandes. Caso você não tenha, a nossa dica é usar realmente a matéria orgânica que a natureza nos dá. Eu estou com os gravetos na minha mão porque a gente vai cobrir o vaso, né, com folha seca, mas se bater um vento e a folha voar, você pode colocar os gravetos por cima da folha. É isso que eu quero te ensinar agora. Se você não tem o privilégio de ter um local como esse aqui, ou na sua casa, ou no seu apartamento, não tem nenhuma árvore, você pode sair na rua. Agora a gente está no finalzinho do inverno e ainda está caindo bastante folha. Principalmente dos ipês. Aí você junta aquela folha, em vez de comprar a casca, você faz a cobertura orgânica e natural. Olha só como é fácil. Antes de colocar a casca ou a cobertura orgânica que a gente vai fazer, é bom soltar um pouco a terra ou o substrato. Dá uma olhadinha aqui, ó, como está compactado. Esse vaso faz tempo que não é mexido, então eu posso, usando uma pazinha, eu posso soltar um pouco o substrato. Lembrando que as raízes gostam e precisam respirar. Isso aqui ajuda muito. Eu poderia colocar diretamente as folhas, mas se bater aquele vento e sujar o quintal ou a sua varanda, o que que você pode fazer? Coloco as folhas primeiro, que a gente coletou. E para fazer um peso em cima das folhas, os gravetos. Inclusive, se você tiver feito a poda de limpeza, os galhinhos que saíram da sua planta, você usa para fazer esse peso aqui em cima. Por que que isso é muito bacana? Quando a gente molha, essa cobertura orgânica vai ajudar a manter a umidade do solo. Então é uma solução. Não vou nem falar que é barato, porque é grátis. E muito eficiente. É claro que se você der aquela voltinha pelo seu bairro, pela sua rua e olhar no chão, na pracinha, você vai acabar encontrando muito material que você pode usar sem ter que comprar. Lembrando, esse ambiente que a gente está, que é o ideal para planta, floresta, mata, as folhas caem e ninguém tira do local, é isso que a gente tem que tentar simular em casa, um ambiente parecido, porque nossas plantas vão nos agradecer. Muito. Como? Brotando flores, folhas novas, crescendo e deixando o ambiente muito mais bonito. Se você gostou dessa dica, já deixa um like aqui no nosso canal, nesse vídeo. Se inscreve no canal. Para você acompanhar um pouco mais do nosso dia a dia, tem o nosso Instagram, que é o Vila Nina TV. Ralf já colocou aqui embaixo, nem falei, ele já colocou aqui embaixo. Aí você acompanha nos stories, um pouco do nosso cotidiano, sempre cercado de muita natureza. E fico meu muito obrigado.